Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao último vídeo do maior desafio de todos. Caso vocês não tenham visto, eu recebi um cofre. E esse cofre foi mandado pelo pessoal do DPA, os detetives do prédio azul. Para abrir esse cofre, eu precisava fazer 10 enigmas na vida real e 16 mistérios dentro do mapa do DPA no Roblox. Tudo isso em menos de 12 horas. Ah, e eu esqueci de falar, nesse vídeo a gente só tem 4 horas para conseguir pegar 3 enigmas e 11 mistérios. Então, será que a gente vai conseguir? Se você acredita, deixa muito like, vamos estourar de like e manda pro amigo seu. E como sempre, pega a pipoca e bora finalizar esse mega desafio. Vambora! Bom, estamos aqui sentadinhos porque tem bastante pistas em andamento, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Pegamos muitas, ó. Ó, ó, então vamos abrir aqui o nosso baú, onde ele mostra as nossas evidências encontradas. Alguns moradores reclamaram do seu tomatini. E temos agora a avó. O avô. Da Mila está carregando uma katana. Caraca, que medo. Severino e outros moradores estão passando mal com dor na barriga. Eita, o piriri isso aí. Ó, o piriri. Pegamos o piriri. Acertou. É o piriri mesmo. Vamos pegar a recompensa, ó. TV. Aqui, ó, TVzinha pro verde. E só TV pro verde, beleza. Opa, esconde algo precioso. Tá faltando um esse também, hein, mais galera. Nossa, mais... Beleza, ó, vamos lá então. Vamos mostrar aqui os nossos progressos. Conseguimos, estamos com 6, só que a gente tem bastante quase finalizado, ó. Então esse daqui falta um azul. Lembrando que a gente tá fazendo todos esses mistérios pra gente conseguir uma senha pra abrir o nosso cofre. Então, vambora. Bom, vamos lá, família. Pegando mais evidências. Opa, de onde surgiu esse leite? De onde? Quem tava tomando leitinho? Opa, falta um vermelhinho. Quem estava tomando leite? Falta só mais um. Rapaziada, o Cauê foi no banheiro e eu peguei aqui pra gente continuar pegando as pistas, porque não pode parar, né? A gente tem que matar isso aí logo, porque o tempo tá acabando. A gente precisa abrir o cofre, então eu fiz esse favor aqui. Agora eu estou aqui pegando o máximo de pistas possíveis. Família, estamos aqui de volta porque estamos perto do final. Pra quem lembra, ainda estamos faltando 10, mas a gente pegou bastante pista, então praticamente vai ser um atrás do outro agora. Vamos lá, evidência encontrada, estão vazias. O bilhete não deve estar com ela. Eita, falta só mais uma, vamos ver se aqui vai aparecer. Ó, eu acho vermelho. Que a última vermelha. Um corte na barriga do gato. Pirocato. Ai, que ruim. Ah, achei que era aquela da... Ai, tá. Amarela. Leocádia está tossindo e com um bafo estranho. Que nojo. Tá bom, vamos ver agora. Ó, esse daqui a gente não tinha visto. Ó, oh, olha a vovó. O celular do pai do Pipo. Sumiu. Esse adesivo está no celular sumido. Olha, quase que a cara faltou um vermelhinho, velho. Tem bastante, gente, tem bastante. Esse espanador é novo. Beleza, conseguimos. Eu acho que agora, hein? Parece uma aranha picou a Leocadinha. Leocadinha. Então falta duas agora aqui pra terminar. Cara, eu acho que a gente vai conseguir tudo. Berenice parece que está segurando algo. Esse também não tinha um mistério. Agora a gente abriu esse mistério também. Isso aí, o leque desaparecido. O leque desaparecido. Vambora. Esse... Ah, completamos. Aê! Mais uma. Ganhamos um bioco. Esse anel tem uma pedra bem arredondada. Conseguimos outra. Esse daqui é o avô de Mila. Conseguimos, conseguimos. Boa. Vambora, mais uma, hein? Pegamos um relógio agora. Olha, falta só mais um, velho. Tá voltando... Ih, acabou. Rapaziada, vamos lá. Já estamos com 8, metade, 8, 8, 16. Só que a gente tá bem próximo de conquistar vários. Olha isso daqui, galera. Tamo no final, cara. Vamos continuar aqui e quando eu terminar, eu já volto. Ó, eu vou falar a verdade pra vocês. Eu fui tentar pegar 10 pistas, mas aparentemente acabou todas. A gente limpou todas. Então, algo me diz que eu acho que a gente já completou tudo. Vamos ver, porque a gente tem pouco tempo. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, bora, vai, vai. Bora. Vai, vamos lá, vamos lá. Ó, alguns lenços sujos jogados no pátio, beleza? Ai, falta só mais uma dessa, cara. Nossa, não. Cara, meu Deus. Será que ainda tem mais pista lá, gente? Ó, tem mais uma pista aqui. Duas, ali vai ter mais duas pistas. Galera, é sério, eu tô sentindo que a gente tá terminando. Vamos abrir o cofre, família. Ah, mais um, vamos ver que pista veio. Estava com seu tomatini. Tomatini, falta só mais um, cara, meu Deus. Ô Henrique, se você quiser lendo aí enquanto eu vou pegando água, já vem. Fechou. Fico sempre ao seu lado e posso sair
Quente ou gelado? Peraí que eu tô indo aí. Vem ver isso aqui, vem ver. Fico sempre ao seu lado e posso sair quente ou gelado. Que pode ficar saindo ao seu lado, né? Blusa, blusa, blusa deixa quente. Né? Pode sair quente? O que que sai quente, quente, quente? Café. Quente, café. Vem cá, eu acho que eu tenho uma ideia. Ó, ó, pensa comigo. Ó, posso ficar sempre do seu lado. O que que pode ficar do meu lado? Uma geladeira. Posso sair quente? É, não, quente ela não sai. Mas se ela não tiver ligada, ela sai quente. Não. Cara, o que que sai quente ou gelado? Quente ou gelado? Meu Deus, é muito difícil, velho. Tá, beleza. Eu acho que não é geladeira. Mas eu acho que é alguma coisa, obviamente, que tem que sair quente. O que que sai quente? Ar-condicionado sai quente e sai frio. Muito bom. Vem comigo, eu vou ganhar. Será que é? Será que é? Beleza. Eu não sei se vai estar aqui em cima, vamos ver. Peraí, você me ajuda aí, meu filho? Opa. Eu tô quase. Vambora, vai. Se eu cair aqui, você me ajuda, né? Não, vai ficar bonito no vídeo. Ah, tá aqui, ó. Nossa, tá escondido esse daqui, hein? Aí, boa. Ô, desculpa. Conseguimos. Uhul! Aí, eu tô animado. Tamo chegando, hein? Tamo chegando. Meu Deus do céu, eu tô animado. Vamos abrir. Uhul! Ó, deixa eu pegar aqui, então. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 desafios. E esse é um 9. Esse é um 9, tamo chegando no final, hein? Tamo chegando perto do final. Papai, vambora. Mais um só. Tá. Vambora. Tá muito mais difícil porque agora aparentemente não tem tantas pistas. Então a gente tá tentando achar o máximo. Ó, aqui não tem nenhuma, ó. Então, ó, só pra mostrar pra vocês, ó. Aqui dentro não tem nenhuma. Cara, você acabou. Será que acabou minhas pistas? Vim pro terceiro andar aqui e aqui eu encontrei mais três, literalmente, pistas amarelas. Tá, vamos voltar lá primeiro. Cara, eu acho que a gente já pegou a maioria das dicas aqui. Meu Deus do céu. Ó, tem uma vermelha, boa. Galera, tem que ficar andando pelo mapa inteiro. Vamos lá então, encontramos mais alguma coisa. Evidência encontrada. Eu nunca vi esse travesseiro aqui antes. Eita. Vamos lá. Nossa, falta só mais uma. Mais uma. Ah! Eu acho que conseguimos. Surgiu uma verruga estranha. Ixi, no Severino. Ih, Severino. Aê! Aê! Conseguimos mais uma. Tá faltando pouco, rapaziada. Ó, vamos lá. A gente já conseguiu 9. Falta então agora 7, é isso? 7. Falta 7. Cara, só uma que a gente não tem quase nada, mas o resto falta sempre uma. Meu Deus, cara. Bom, esperar aqui. Vamos esperar. Família, vamos lá, hein? Estamos quase terminando. Agora tá muito mais difícil, porque não tem tantas pistas no chão. Então a gente tem que procurar bastante. Tem quase nada no mapa. Nossa, tem quase nada. Por quê? Porque a graça é ficar mais difícil, né? Pelo menos eu acho. E vambora, vamos continuar aqui. Vamos ver o que a gente vai pegar. Tomara que a gente consiga alguma coisa. E uma página marcada num bloco de anotações é receita de chá. Tá bom. Boa. Fala. Ai, ai, com... boa! O mistério do bafo! Boa, ganhamos aqui uma. Um quê? Outra evidência. Ela foi a única que saiu do prédio. Entrou com uma tartaruga de pano. Aê! Ah, agora a gente entendeu, mistério, entendeu? Ela com aqui, ó, trouxe a tartaruga. Leocádia que trouxe a tartaruga de pano furada e deixou a areia cair. Agora a gente. Mano, tudo faz sentido. Falta pouco. Vamos lá. Tamo colocando aos poucos. E aí já temos mais uma evidência. Vamos olhar. Evidência encontrada. Ele está com as malas segurando o bilhete premiado da Sol. Beleza. Opa, encontramos. Viagem premiada. O Teobaldo achou o bilhete que estava preparado para sair de férias, mas ele devolveu o bilhete premiado. Entendi. Tá bom. Opa, outra encontrada. Opa. Seu Tomatini está agindo de forma suspeita, seu Tomatini. Aê! O bebê Boris era o Tomatini. Esse tempo todo, ele veio para esconder um amuleto no gato. Beleza, galera. Ó, falta pouco. E agora tá voltando 3. Só que a gente tem pouco tempo, ó. A gente precisa encontrar, desses 3, a gente precisa encontrar esse mistério aqui, que é o segundo trio de detetives, que é um vermelho, 3 amarelos e 2 vermelhos. Então, amarelo e vermelho é o que a gente tá indo atrás agora. Vambora! Família, depois de muito tempo... Mano, agora... a gente tá... É sério, o nosso tempo tá quase acabando. Sério, gente, tá muito difícil agora, porque no final não tem tantas pistas. E conseguimos! Conseguimos usar o tradutor de animais dele. Amaranta. Ou pegou. Perfeito. Aí tem mais uma, graças a Deus. Tem algo de estranho nesse ursinho de pelúcia. O que que tem? A picada da aranha fez a Leocádia
ficar má e transformar as pessoas em objetos. Ah, entendemos era agora isso. O mistério. Pera aí, vamos ver, família. Ó, estamos com 14 e falta 2. E, mano, galera, esses dois são os mais difíceis. Porque um falta só um vermelho e o outro falta um vermelho e um amarelo. Vamos lá, galera, vamos lá. Falta pouco. Henrique, você tá comigo? Você tá comigo? Eu quero abrir o cofre. Aqui, ó, ó, pra vocês verem. Eu tenho 10% de chance de vir numa pista. E aqui eu tenho 12. Meu Deus do céu, cara. Viemos, pegamos uma, ó. Teobaldo apareceu congelado no pátio. Teobaldo. Ai, não... Tá, tá. Faltam uma e uma. E as duas são... Vermelhas. E o nosso tempo tá acabando. Família, eu tenho que ser rápido, velho. Vai, ó. 50 segundos. Agora nem adianta eu ficar lá pegando. Eu tenho que esperar ver se ela vai e ir pra trás. Galera, tamo quase terminando. Falta dois. Vem com a gente, família. Vem com a gente. Vamos ler agora o penúltimo. Não, é o último ou penúltimo? Penúltimo. Penúltimo. Vamos ler agora o penúltimo, papai. Vambora. Sou aconchegante. E em mim talvez você deite. Não sou uma cama, mas meu nome é... É pra rimar? Sou aconchegante. Em mim talvez você deite. Não sou uma cama. O meu nome é... Sou aconchegante e em mim talvez você deite. Não sou uma cama. O meu nome é... Tapete. Caraca! Ai. É tapete? É conceito. Tapete? Caraca, tapete? Caraca, pegou. Não, é, eu tava no sofá primeiro, mas na minha teoria é tapete. Pera aí, eu vou ter... Gente, não façam isso em casa, tá? Não façam isso em casa. Tá ali! Ah, meu Deus, eu não vi. É agora, hein? Tamo o clube! Clube! Ó, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E eu acho que agora é a última. Fala, ah, por favor, vai. Não. Ah, não. Ai, vai. 5, 4, por favor. 3, por favor, por 2, favor, 1. Por favor, por favor. Ah, não foi. Ah! Vamos lá, vamos lá. 6, 4, 3, 2, por favor, por favor, por favor. Ah! Meu Deus. Galera, vamos ver qual que é. Encontrada evidência. Chocalho da Sibila. Boa, mais uma, vem. Vem. Agora. Só falta. O leque desaparecido. Antes da gente, né, ir atrás lá da última que falta, porque só tem... Eu sei onde é. Peraí, eu não sei onde é essa pista. Peraí, deixa eu ver se eu acho. Consegui pegar, né, a pista. Ela tá no Teobaldo, lá no armazém dele. Vou colocar aqui. E olha o nosso probleminha. A gente só tem 10% de chance de isso virar uma evidência e a gente conquistar. Então a gente tem um minuto pra ver se vai ter 10% de chance, tá? Só que antes de ir, eu vou tentar ver se eu consigo aqui, ó, ver o nosso clubinho, né? Ver se a gente já conseguiu completar tudo. Então eu vou dar uma olhada aqui no vermelho. Vou colocar o binóculo. Olha o binóculo. Aí, família. 5, 4, 3, 2, 1. Não, não. Pelo menos deixa eu pegar aqui a roupa amarela. Aí, beleza. Colocamos o relógio e agora o binóculo. Legal. Cara, tá bem legal aqui também esse lado. Cara, é pra chorar, velho. Meu Deus. Eu não vou ler. Ó! Oh! A última veio até... Ó, oh, vocês querem ver? Se você quer ver, deixa o like, se inscreve no canal. Vamos lá? Henrico, pode? Pode. Vamos então agora para o último enigma. Esse enigma vai dar a nossa chave para abrir o cofre. Vambora. Significo muitas pessoas, mas não sou ninguém. Apenas um objeto que levou muito além. Significo muitas pessoas, mas não sou ninguém. Apenas um objeto que te levou muito além. Vamos lá, vamos lá. Significo muitas pessoas. Então, aquilo, algo, significa muitas pessoas. Mas não sou ninguém. Então, não é uma pessoa. É alguma coisa, um ser. Não, ser não é. Um objeto que te levou. Então, me levou muito além. Ó, vamos lá. Eu tenho na cabeça. Eu tenho uma ideia. O objeto que me levou a talvez seja computador. Pode ser computador. É, te levou muito além, né? É, muito além. Mas o computador... Ah, mas calma, calma. O computador... A gente pode ir lá ver também, né? Mas o computador não significa muitas pessoas. Não. Porque o computador é só... Acho que eu tenho uma ideia. É. Eu acho que eu tenho uma ideia. Vem, vem. Cadê? Ó. É a placa de 100 mil seguidores. Pra quem não sabe, essa placa é quando você chega a 100 mil inscritos no YouTube, você ganha essa plaquinha. Você vê que ela? E eu gosto muito dela. Ela é minha favorita porque foi a primeira. Cara, eu adoro. Mas eu vou tomar cuidado aqui porque essa daqui é meu xodózinho. Mas tem alguma coisa aí? É, tô tentando ver se dá pra arrancar, mas não dá não. Vê lá dentro. Não, nada? Ah, não. Será que... Opa, nossa, quase quebrei, desculpa. Esse daqui é do Roblox, gente. Isso significa muitas pessoas. Daqui é quando vocês seguem no Roblox, ganha essa plaquinha. Tá.
Eu já sei, papai. O quê? Eu já... Caraca. Não, não, na moral. Eu fui muito burro agora. Tava fácil, tá? Tava muito fácil. Eu tô olhando pra você, Rico. Gente, eu... olha pra mim. Tá muito fácil. Vem cá. Está aqui. Ah, meu Deus. Não, não. Vou falar porque eu não fui aqui direto. Galera, essa placa eu nunca coloquei na parede. Então, pra mim, tipo... Sabe, eu não tava pensando nela. Desculpa. Só baixa a memória. Eu esqueço. Vou deixar aqui a nossa última... E agora, a última. Aonde está você? Pra chave. Finalizar. Chave está atrás. Peraí, você consegue me ajudar aqui só pra ver? Só pra ver? Não dá pra ver. Deixa eu ver se tá aqui. Ah, não! Papai! Papai! Conseguimos! Ó, pessoal. Agora a gente vai usar essa chave e a senha pra conseguir abrir o cofre. Vambora! 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Conseguimos! Conseguimos! Galera, a gente tá há muito tempo aqui. Há muito tempo! Mas valeu a pena. Eu amei esse mapa. Valeu cada segundo. E vamos pegar a evidência. Há uma pequena coleção de leques no quarto da... De... Amaranta. E pegar a recompensa. E galera, conseguimos conquistar tudo! Galera, a gente conseguiu. Só que peraí, a pergunta é, quem não quer calar, onde que vai vir a nossa senha? Porque eu quero a senha pra abrir o cofre. Eu tô aqui há 4 mil horas, eu quero a senha. Será que vai estar em algum lugar? Opa. Ih, caraca. Quem que tá batendo? Henrico. A nossa senha! Chegou a nossa senha! E ó, eu não vou falar pra galera porque agora a gente vai abrir o cofre. Vamos abrir o cofre e descobrir o que tem dentro! Vambora! Calma aí. Chega aí, irmão. Vem. É... Já tá de noite? Não, já... Oi. Nossa, tá frio demais. Bora, se liga. Eu já pus a chave aqui e agora só falta colocar a senha, irmão. Mano, vambora. Agora só tá faltando a senha pra gente descobrir o que tem aqui nesse cofre, papai. Meu Deus, eu quero muito saber o que tem aí, velho. Vamos ver, peraí. Aparentemente não dá pra ouvir nada. Então a senha, família, que a gente descobriu fazendo todos os mistérios no Roblox é 333. Vocês já sabem pra que é esse 3333, né? Não, 3. Vocês entenderam? Então vamos lá. 3. Oh! Você ouviu o barulho? Caraca. Vamos abrir. Opa. Abriu. Ah, não. Tem outra carta, meu. Deus! Caraca, será que é mais enigma? Deixa eu pegar aqui. Opa. Vamos lá, puxar aqui. Será que é mais enigma? Nossa, que caixa bonita, não, não. Velho. Vamos lá. O que será que tem nessa carta aqui? Meu Deus, será que é mais enigma? Eu vou falar a verdade. Eu tô com frio, já tá de noite. Eu quero alguma coisa muito boa aqui dentro, tá? E a gente tem pouquíssimo tempo, a gente tem que ver logo isso aí, velho. Tá bom, beleza, vambora. Parabéns, você conseguiu cumprir todos os desafios dentro do mapa do DPA no Roblox. E os enigmas na vida real. É, papai. Moleque. Como recompensa por ter sido um ótimo detetive, você irá receber um prêmio muito especial. Que isso? Que vai ser entregue em 3, 2, 1. Ué? É, não aconteceu nada. Ah! Você ouviu? Caraca! Mano, alguém bateu na nossa porta. Bora. Vambora. Meu Deus do céu. Eu tô animado. O que será que tem, velho? Que é isso? Vamos ver. Mano do céu. Um boneco dos detetives do Prédio Azul. E esse daqui? Caraca. É o Zeca, mano. É o Zeca. Peraí, vamos ver ali. É o Zeca, mano. Não é possível. Que da hora, família. A gente ganhou um boneco dos detetives do Prédio Azul. Esse daqui, na verdade, é o Zeca. Gente, e peraí, eu vou abrir, cara. Caraca, pra ver. Meu Deus, que da hora. Nossa.
Peraí, deixa eu botar aqui. Mano. Olha, é cheiroso, velho. Tá cheiroso o Zeca, hein? Cara, galera, nossa. O Zeca é muito fofinho. Nossa, mano. Ah, velho, adorei. Que legal, ai, família, Zequinha. Conseguiu. Cara, valeu a pena, hein? Valeu a pena. Família, ó, a gente conseguiu ganhar o Zequinha, o Zeca, do DPA. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou até o final. Ficou muito maneiro esse desafio. Eu espero que você tenha se divertido na sua casa. Deixa o like, compartilha com seus amigos e, ó, Zeca, agora tu vai fazer parte do meu cenário. Tu vai ficar comigo em todos os vídeos. Tamo junto, galera. Fiquem com Deus. Até mais. Tchau. Uhul.